Ser humano não tem asa para ficar no topo. Se a gente ficar só no topo, olhando para o horizonte, lá no futuro, lá na frente, vai se machucar, né? Tem que descer todos os degraus até a base para caminhar até o horizonte, que nós não voa. Então não adianta ficar no topo, achar que a gente está no topo da pirâmide e não cuidar da base, que uma hora vai ruir. Já está ruindo, a gente está vendo tudo que tem nesse ciclo natural nosso, tanto nosso humano quanto da natureza como um todo, se ruindo. E nós somos a única espécie que a gente consegue, no caso, extinguir uma outra espécie. Não tem nada no mundo que extingue uma outra espécie no mundo. Pode ser meteoro, que não é desse mundo. Mas, enfim, nosso aqui, a interação do que é natural, nós humanos somos os únicos que nos separamos, teoricamente, pela nossa superioridade de intelecto. O ser humano é o ser mais desenvolvido do mundo. Em qual aspecto? Vamos farejar? Eu sou mais desenvolvido que eles ali? Vamos ouvir? Eu sou mais desenvolvido que eles ali? Ah, mas eu tenho raciocínio. Talvez o raciocínio deles só não tenha o mesmo foco de separação que o nosso tem. Legal. De querer ter a razão, né? Escuta, conta aquela história do seu avô que deu um coque pra você, que eu achei muito legal, né? Ah, o Wilson era pra tudo, né? Era cabeça, ele batia na cabeça. Cabeça não foi feita só pra usar chapéu. Vai fazer não sei o quê. E aí vem as bruxarias do Wilson, né? Meu avô era cheio de fazer mágica. Mágica pra tudo, mágica com lâmpada. E aqui em Pedralva tem aquelas as igrejas matriz e por hora em hora, né? A cada hora toca o sino a quantidade correspondente, número de vezes correspondente da hora. E no meia hora ele toca uma vez. E meu avô, por um longo tempo, ele levantava a mão pra torre da igreja assim, fazia até tremer de fazer força, como se fizesse alguma coisa, e dava meio-dia, que era pro sino tocar 12 vezes, o sino tocava 11 vezes. E aí, né, ficava ali, eu com meu primo, eu vou, conta pra nós como é que você faz isso, o que você apronta que o sino toca menos. Aí eu vou, fechava a mão assim, dava um coquezinho na cabeça, presta atenção no que tá acontecendo à sua volta. Tem 3 dias que o sino tá tocando 11 vezes no meio-dia e ninguém reparou. Ele só tava conectado. Apesar de ele estar no armazém, na busca pelo capital também, pelo acúmulo, ele tava conectado no que tava acontecendo à volta dele. E era pra tudo. Meu avô é uma coisa que eu... Hoje pra mim faz sentido. Meu avô bebia cerveja de vez em quando. Nada tinha gelo. Nada gelado. Uhum. Cerveja, refrigerante, suco, água, tudo temperatura normal. Geralmente o tio ficava falando, você é louco, só isso. Tomar quente. Ele só olhava e falava assim, seu corpo trabalha em que temperatura? Você vai dar um trabalho. Você vai ficar jogando líquido aí com 0 graus pro seu corpo ter que aquecer? Tá certo? Mas errado tá o vô, né? De pensar nisso. Legal. Mas pá, não tem sentido. Nosso corpo trabalha 36,5, 37 graus. Então é comum pra nós botar um líquido a 0 graus ali dentro do corpo pra beber? É. Aí hoje em dia, a gente vai ver o que falam, que é xamanismo, que eu falo até porque que eu não gosto muito desse termo. Ah, vamos tomar água quente de manhã com limão. Água morna com não sei o que lá. Teoricamente, você traz pra dentro do seu corpo o que tem... pode ter naturalmente na natureza. Uma água mais morninha, que está ali no sol, o limão que você espremeu, que está tomando sol o dia inteiro, que vai estar mais quentinho,
Mas o gelado, teoricamente, é da forma que a gente tem no consumismo hoje, que é colocado, não tinha, digamos, não tem no natural, né? A gente não acha isso na natureza. Então, meu avô, para mim, ele era uma pessoa extremamente sábia, conectada com o que estava acontecendo à volta dele, mesmo sem perceber que estava fazendo isso. Transformava em mágica, muitas vezes. E você herdou esse DNA? Eu acho que sim. Legal. DNA, eu tenho certeza, né? DNA. De um jeito, acho que sim também. É, mas acho que no DNA está embutido esse comportamento seu também, né? De estar sempre atento ao que está em volta, né? E criação. Foi isso, era um e, cara e botar em prática, extremamente, né, criativo. De olhar para as coisas e olhar como coisa. Coisas têm utilidade, o que é possível ser útil com isso? Não simplesmente só... Ah, falar nisso, mostra o coador, cara. Cadê ele? Ah, é. Porque você falou aquela hora lá. Esse que é o coador, né? Aí, ó. É. Tá rasgado, costuradinho. Fiz um remendo aqui, ainda tem que fazer um remendinho aqui, que foi agora. Mas a base dele, aonde a utilidade, que é coar café, está intacta. Tá perfeito. Tá e coando essa costura café. É sua? Costura é meu. É, tudo eu mesmo que faço costura. Mas é o que eu falei, isso aqui não é um coador, é tempo. É tempo do plantio do algodão, tempo da extração do ferro, tempo da extração do petróleo para fazer plástico. É muito tempo envolvido nesse pedacinho. Transporte para chegar até a loja, depois trazer até aqui. Para transporte, para extrair, para tudo. Foi o que eu falei. É? Eu estive dentro do mundo corporativo numa indústria que fazia tubo de alta pressão sem costura para explorar petróleo. Então está aqui. Eu trabalhei dentro de mineração. Igual a gente falou, vi o tamanho do buraco que é a mineração para ter esse ferrinho aqui, ó. Quantos anos tem esse coador? Antes da pandemia eu estava usando ele já. Já? Já tem uns dois, tem mais de 2 anos que eu uso o coador. Mais de 2 anos, é. Não, a pandemia está indo para 3, cara. Então, deixa para lá. Vai lá arrancar a cenoura. Eu quero tá arrancar intacto. A cenoura. Tá funcionando. Vamos lá. Acabar de fazer roda aí. Acabar de fazer esse cenourar. Deixa eu ver aqui, acho que foi. Acabou aí já? Vou vir filmar você fazendo as coisas aí. Eu tirei a cenoura e dei uma limpada nas bananeiras também, a nódia. Fizeram de novo. Que aliás é a tinta que você usa para as camisetas. Para, né, fazer as camisetas, é. Escuta, isso aqui, você faz uma compostagem, é isso? Não, aqui na verdade eu estou só juntando. Aqui tinha um buraco que ficou areia quando construiu, sobrou areia. Então eu venho tirando a areia daqui para deixar na terra e agora vai virar um lugar que teoricamente eu quero nivelar com isso aqui. Ah, você vai subir. É. Escuta, mas você faz compostagem com esse resto de cozinha, assim, tudo? Faço. Aqui, cada canteiro que você tem, que você vê aqui, esse foi o primeiro. Esse que tá com uma moeira maior. Então, primeiro eu fiz esse canteiro, né? Fui fazendo a minha compostagem em balde, tirando também chorume. E daqui eu vim preparando essa terra. Ah, então primeiro você fazia nos baldes, aquele de 3 andares, né? Isso. Aí depois veio pra aqui pra terra. Aí daqui eu fiz aquele canteiro lá de trás, compostando a terra e preparando. Preparei esse aqui. O último que eu fiz foi esses dois. Esse e esse aqui. Não tem quase nada plantado que está dando matéria orgânica ainda. E agora eu iniciei mais uma composteira onde está aquelas bananeirinhas ali subindo. Quero fazer um outro canteiro na subida. Então, mas você tem pouca matéria orgânica aqui. O que, que você agrega assim? É a braquiária ou não? Então, põe um pouco de braquiária, do próprio roçado aqui de volta. Então entra o próprio material meu de... O meu consumo orgânico que sobra, casca, de frutas. Que não é muito você sozinho, não, né? É muito, e aí eu uso muito madeira. Quando eu vou fazer lenhar alguma coisa, eu procuro botar a lona embaixo quando eu tô cortando. Aquele pedacinho de madeira que vai caindo. Cavaquinho, né? Mas assim, de químico nada, não uso nada realmente. Vai do jeito que vai. Então tem muita planta, quando eu planto um leguminoso ou uma folha, as primeiras produções sempre dá pequenininho, dá mirradinho. Sim. Porque o solo não está preparado. As bananeiras mesmo, tem muito tempo que estão plantadas, elas estão custando para crescer porque não tem nutriente na terra. E você não usa esterco, já que tem gado aqui, né? Esterco agora não estou usando porque está sem gado, né? Mas enquanto tinha, ainda roubava um pouco do vizinho ali, roubava aqui na frente. Vai, rapava no carrinho de mão, trazia. Você trazia no carrinho de mão? Trazia no carrinho de mão. Pô, dá o quê? Dá uns 200 metros aí para mais nessa Nada subida. Nada mais. Mais, né? Tem vezes que eu busquei esterco nas primeiras porteiras lá de baixo já. Nossa! Aí vai arrumar a estrada, alguma coisa, pra arrumar a saída de água, descia o carrinho e vem trazendo. Quem arruma a estrada é você também. Sou eu. Aqui a de acesso pra cá, né? Até as 6 porteiras sou eu que faço a manutenção. Ah, então, porque de vez em quando tem voluntários aqui, aí eles te ajudam nessas coisas também. É, tem. Até por causa da pandemia, eu ainda recebi poucos voluntários aqui. Uhum. Quando recebe, a gente vai para tudo. Trabalho com... É o que tem, né? Com estrada, trabalho com fazer muda, cuidado de solo, limpar a casa, terreno. Reformar telhado. Essa parte que eu falo do
o cuidado, a manutenção do dia a dia, o cozinhar, manter a casa limpa, tudo. Isso é o que eu falo com a turma, é igual a república. A gente junta quando é voluntariado. Ah, enquanto um está fazendo almoço, o outro vai picando uma fruta, preparando a salada, o outro vai lavando já a louça. Ah, não tem nada, vai passando a vassourinha na casa. A gente faz esse, o cuidado é dividido como se fosse uma república. Aí, além disso, tem os trabalhos, coisinhas que a gente faz por lá de fora da casa, de manutenção do solo, preparo do solo, plantio de árvores, própria manutenção da água. Muitas vezes tem que subir para fazer uma manutenção na área da água da mina. Então, isso aí eu ponho, a gente faz junto os voluntários. A água costuma dar problema aqui? Não. Geralmente acontece na seca. Na seca. Aconteceu 4 anos seguidos, ficou sem água aqui. Os últimos 2 anos que eu estou aqui, que já estou cuidando mais da mina, não faltou água para mim em nenhum momento. Tive água o tempo Interessante, né? inteiro. Porque geralmente dá na época da chuvarada, quando começa a entrar folha e terra, né? Naquela lá, É bem a captado. captação de água, a gente fez um olho da água da mina. Então ele direcionou ele para dentro da caixa d'água. Então direciona ele direto já fazendo a limpeza da água. E dali para frente ela transborda e continua o fluxo dela. E um pouco vem para abastecer aqui a gente. Então, de vez em quando você tem que ir lá na caixona lá É, e para dar uma limpar limpeza na caixa só mesmo. na caixa. Mas é bem simples, pô, uma coisa que eu faço, dá para fazer a cada 3, 4 meses, se quiser uma vez por ano. Então, mas Ele aí preparar. essa captação é um cano furado que está dentro da terra lá? É, um cano que está dentro do olho da água da Dentro mina, do. né? Mas é cano de metal ou cano de. Não, cano preto Cano mesmo de água. preto, É, PVC? cano preto de água mesmo. E aí o que dava muito problema, acontecia de vez em quando na água, que aí era realmente um problema. Era gado Pisar. pisar alguma coisa, romper o cano, aí você vê que tá sem água na caixa e tem que subir procurando o rastro do cano onde estava molhado para desenterrar. Né? Desenterrar Só e que fazer a agora. manutenção que tinha. É, só agora você está livre Sem disso. gado, não tô com problema. Mentira! Ano passado o cano Fura estourou uma vez, seca. buraco de tatu. Ah, Tatu fez um então. buraco embaixo do cano e acabou rompendo. Não sei se desbarrancou, quebrou o cano ali. Você sabe o que já aconteceu comigo? Algum roedor roeu e aí fica o buraco e começa a sair água, né? E com o tempo ele vai aumentando. Outra coisa é raiz que entra dentro do cano, por esses buraquinhos mesmo, e aí entope de tanta raiz de planta que vem beber água ali. E outra, porque estava do lado de duas bananeiras, no meio de duas bananeiras, elas cresceram e Estrangulou. espremeram o cano. Eu falei, como que a bananeira mole desse jeito consegue? E Estrangulou. estrangula, bicho. Chico, na pesquisa que estava tendo da Unifei aqui, né? Uma das armadilhas fotográficas que a gente colocou Mexeu. num tronco de bananeira. E aí vem aquela fita que coloca atrás para travar ela ali, botou no tronco para ela ficar fixa no alto. Mas o cara é inexperiente? Esquecemos desse ponto, deu 6 meses, cheguei lá, cadê a armadilha fotográfica? Nossa, roubaram no meio do terreno. Olhei ela no chão, o tronco. Não, o Engolida. tronco tava igual um. Mas Como magrinho, que? na ponta estrangulada ali, a bananeira foi crescendo até arrebentar, assim ela arrebentou. É o famoso água mole, pedra dura. Pode crer, ó. Bananeira pura água, na hora que você corta, escorre a água dela, que é a nora de tudo quanto é lado. Mas era a cinta de Mas é metal. forte, é, mas é forte. É forte, o bicho é forte. Planta é forte, a gente acha que não, só que não é, é no tempo dela, né? No Sim. tempo natural, não no tempo nosso, muitas vezes. Escuta, com as pragas que você faz, por exemplo, tem formiga, lagarta, pulgão, né? O que que você Aí faz? é eu com elas, não convive. Você convive. Uma parte fica para as pragas e outra para você. Lagarta, quando eu vou vendo, se eu acho, eu tiro umas ou outras. A formiga cortadeira, eu gosto de botar gergelim em volta, próximo, que Miolo de pão ela leva também. o Se bem que gergelim, né? você não consome pão, né? Eu Mas. não consumo pão. Não é nem, quando eu faço meu, né? Mas o meu eu como, não dou pra formiga, não. Não, mas o seu pão eu não sei se dá certo, porque é com trigo, né? É. Porque acontece aquela coisa de elas levarem o pão para dentro e competir com o fungo que O fungo elas. que dá no Que dá miolo, no. né? Esse fungo você pode usar a casca da laranja. A casca da laranja também elas levam para dentro do A casca da formigueiro. laranja também destrói E o fungo? fungo que cresce na casca de laranja é um competidor com o fungo que Ah, não cresce sabia como alimento isso não, da cara. formiga. Eu não sabia isso não. Pulgão aí é realmente. Escovinho de dente, mão, vai limpando as couves devagarinho, limpando as folhas, que o pulgão, brócolis, alguma coisa assim, vai na mão. Você não plantou um pé de fumo, tabaco aí, não? Não. Apesar de ser nicotinoso, não. Ah, você já tem, você pega do seu aí, né? Legal. Abri que eu ainda tô, mas eu Sim. falo que não tem praga. A formiga, por exemplo, se você for olhar a formiga, a É, a própria cortadeira. praga é uma tendência ao reequilíbrio, né? O que que a formiga cortadeira faz? Tira a matéria orgânica de cima, leva para baixo do solo. Um solo pobre vai ter a formiga cortadeira. Aqui em volta do meu canteiro, quando eu cheguei aqui em cima, tudo que eu plantava amanhecia no dia seguinte no Uau! talo, cortadinho.
com o tempo, nessa briga de vai preparando o solo, dando as matérias orgânicas, É só um enriquecendo, ou outro dando agora, né? sombra. Hoje, se eu mexo aqui nos bambuzeiros, tem muita coisa em mato seco, você olha, tem uma formiga, eu não sei a espécie dela, mas ela é pretinha com a patinha marrom. Quando você vê aquelas formigas cortadeiras, que sempre vem uma pesquisadora Não pesquisando a área de acredito. corte, Você já observou isso? essas formiguinhas pretas dão um pau na cortadeira. Tem mais de ano que eu não tenho problema nem de ver a cortadeira aqui em volta da minha casa. Não, vou mostrar essa formiga aí. A gente achar no bambuzeiro, a gente Você tem vai que achar dela. vender elas. Vamos A gente vender vai achar elas. dela no bambu. Só batendo bambu, elas ficam geralmente dentro do bambu Eu ou já sei faz qual que é. Eu sei qual que aquela que é. faz uma Meio cama de mato brilhantinho seco. até. Sim. Ah, não. Então é a cama de mato seco é a sarará. Tem as duas. Ela faz no mato seco ou faz dentro do bambu. Essa aí, ela dá um pau na Esse é cortadeira. mais brilhantinha, então. Ela Porque a briga com a sarará, cortadeira. ela é mais escura e fosca, né? É. Mas eu acho que é a sarará. Eu não sei por nome. Eu sei, se eu bater o olho nessa formiguinha, eu sei que ela é Não, você competidora com falou que ela é marronzinha, então. a patinha marrom e o corpo dela inteiro em preto. Terinho preto. É, as patinhas marronzinhas. Ela Ela. dá pau na Você vê ela saúva. pegando aquelas pesquisadoras da cortadeira. Ela vai. Pesquisadora. É o chão de pesquisador, que sempre tem uma que vai sozinha, procurando a área de corte e emite o sinal E químico. E depois ela vem a manda. correição toda, né? Cinza de fogão de lenha que você Se enche faz. fogão a lenha, também coloco. Mas você Eu tava. joga na compostagem, não? Não, aqui eu coloquei um pouco direto em cima do solo, porque eu tava tendo um ataque de lesma. Aí nos dias de seca eu tava Ah. jogando cinza para poder eliminar a lesma, né? Calcário você usou, não? Não. Não. Nada, nada comprado, que foi realmente o que eu botei no solo aqui. Foi. Nada comprado. Vai devagarinho. Se você for olhar esse canteiro aqui mesmo, que tá maior, que tá produzindo mamão hoje, produzindo cenoura, tem as coisas tudo. Esse canteiro tem 2 anos que eu tô preparando ele realmente. E o solo tá do jeito que eu acho que é um solo rico? Ainda não. Tem mais É, e coisa para dá fazer pra ter aqui. mais ainda de. Se eu quiser economizar um tempo, aí eu entro com calcária, eu vou entrar com produto químico, corrijo esse solo teoricamente em 2 palitos, mas não é correção. Aí eu queria fazer no meu tempo. Aí é mais Você ia fácil eu ir perder o numa. prazer de fazer e observar todo esse processo, né, as etapas. A gente fala que hoje em dia parece que a gente não respeita o tempo natural, a gente quer fazer o tempo nas nossas coisas. É a semente que produz mais rápido, é modificada geneticamente para produzir a fruta, não no tempo dela, produzir antes. Ah, essa árvore aqui, se você plantar, em 2 anos ela está te dando jabuticaba, está te dando laranja. Mas é natural isso. A planta que não pega praga. É natural que adoeceremos se continuar nessa maneira. Coloca tipo essas plantas que não pega praga. Na verdade, ela não pega praga, ela é resistente ao agrotóxico que usa mais. Então fala que é geneticamente modificada. Mudou a genética dela, não é a mesma coisa. É. Não é a mesma Que planta. efeito que vai dar em nós depois, Não sabe. Vai né? saber no longo prazo que efeito que vai dar também. Ok. É. O que já tá dando, né? A O que gente já nem tá dando. percebeu ainda, né? É. Não sei nem se é só humano. Deixa eu pegar essa cenoura aqui. Ah, você tem um almeirão caipira aqui também. Vou levar o roxo, tem Poxa, ele jeito. dá meio sozinho, né? Ah, seu almeirão, esse é, olha, tá brotando dele. Eu brigo contra o almeirão. Deu semente uma vez, almeirão. Como você briga? Ele é uma delícia, Não, cara, eu né? brigo que eu Fazer falo assim, é. refogadinho. Porque tem hora que ele tá nascendo, abafando minhas outras plantas. Tem Ah, é que tirar verdade. ele. Tem que tirar O ele, almeirão come de tudo quanto é jeito. Almeirão come cru. Não é. precisa ser nem refogadinho, não é cru mesmo. Cara, tem uma variedade dele que eu pego aquele talo quando ele um pouco antes dele dar aquela coisa para vai florir, ele é uma água, parece que é um remédio assim, sabe? Meio amarguinho, bem aquoso. Nossa, refresca a sede. Você fala aquele líquido branco que sai dele? É Ou não? antes de dar o líquido Antes de dar o branco, líquido é antes de branquinho. dar o líquido branco, é. Quando tá no líquido branco já é bem amargo, né? É, quem escreveu? O líquido eu já provei dele de botar Não, na é mão, bem que isso aí é amarguinho, amargo demais. é antes do líquido, é. Mas geralmente o amargor, eles falam que a ligação em geral do amargor vai para tratamento de estômago, né? É, toda a parede É, digestória, eu acho. aparelho digestório, exatamente. Vou levar esse aqui que já tá no ponto de colher também. Começou a amadurecer. Ainda pega, tem praguinhas de mamão que ainda vem, tá vendo? Você não come ele assim, refogado, né? Que nem abobrinha. O mamão? É. Já comi, Já não tenho comeu. tanto costume de fazer. Eu gosto de amadurecer e comer cru É, mesmo. porque fruta, né? Como fruto, né? Deixa eu deixar essa faca aqui. E aí, almoço? Podemos, né? Já são o quê? Umas 10h30? Ah, deve ser, deixa eu ver. Esse faca almoço na roça é às 11. Não, já são quase 11 horas. Vamos preparar então, a gente faz um É. almoço rapidinho. Beleza, então. Quer ajuda? Você que manda. Eu vou. Mas bem que tá até bem adiantado para preparar
Cortar alho, cebola, preparar um arrozinho. Não, eu posso acender o fogo pra você, se quiser. Pronto. Ou cortar alguma coisa. Qual que você prefere? Quando você acende o fogo, então eu já vou preparando outras coisas. Tá bom. Então vou botar a câmera aqui pra filmar aqui. Cortar o alho e cebola. Então, já que estamos na cozinha, fala um pouquinho da sua alimentação. Você come de tudo? Tem alguma restrição? Preferências? É, restrição não, mas eu já tenho um bom tempo que eu não consumo carne. O motivo não é por ser vegetariano ou ser vegano. Uhum. Como eu falei pra você, realmente é perceber o meu corpo. E hoje eu percebo que os dias que eu consumo carne, no dia seguinte eu tô totalmente letárgico, não quero fazer nada. Mas que eu tô uma ameba, não tem energia no corpo. É, laticínios em geral, leite em geral, hoje eu não consumo. Não tenho esse costume. Quando eu cortei por uma semana para ver o que meu corpo me falava de não estar consumindo esse alimento, acabou meus gases, parou a peidação. Então assim, hoje eu tenho reparado muito nos alimentos o que ele tem me gerado. Que ele alimenta a minha ação ou não. Uhum. Realmente eu tenho olhado para isso. Então assim, tem hoje no meu alimento, eu falo que do início ao fim de tudo que você imaginar, café da manhã, café da tarde, almoço, janta, tudo só eu preparo. Então eu não compro, hoje eu praticamente não compro mais nada industrializado. Não compro bolachinha, salgadinho, comprar pão. Uhum. Eu faço meu pão, eu faço meu biscoito, eu faço meu bolo. Os alimentos, do arroz e feijão, muitas vezes que ainda é comprado, eu não tenho espaço para plantar tudo de uma vez hoje. Não tem nem condições de cuidar sozinho, espaço até tem, não tem condições de cuidar sozinho. É o que eu consumo. E, geralmente eu dou preferência para comprar coisas aqui dos produtores de Pedralva, do pequeno produtor. Quando eu tenho um arroz no pequeno produtor, eu pego dele. Feijão de amigo meu que planta, eu pego dele. Café Legal. De amigos que tem cafezal orgânico, tudo feito na sombra da floresta. Compro café dos amigos. Beleza. Vou mostrar seu bolo, porque ontem, quando você falou para mim de comer bolo, eu falei assim, não quero. Você falou bolo de fubá. Eu falei, eu não quero esse bolo de fubá, né? Porque vai ser muito doce. Mas esse aí não tinha nada de doce. Pouquíssimo açúcar que eu ponho. Esse bolo aqui mesmo, eu não uso farinha de trigo, então ele é sem glúten, não uso ovo. Acabou sendo virando um bolo vegano. Mas ele, a massa é fubá, tem muito gengibre em pedaço nesse aqui, e um pouquinho de canela. E o que que faz ficar escuro? A canela. A canela. A canela ajuda a ficar mais escuro. E em cima ele tem semente de abóbora, semente de girassol, coco ralado, gergelim. Chia, aquelas coisas? Linhaça tem batida linhaça, no meio da massa eu bati linhaça para ajudar a dar a liga. É. Eu acho que nesse bolo é isso. É isso. E açúcar mascavo ou açúcar cristal? Açúcar normal mesmo, só que esse aqui é um bolo, eu fiz dois. Tem um redondinho e esse aqui. Foi um copinho de açúcar para os dois bolos. Uhum. Geralmente se você for olhar, procurar uma receita de bolo de fubá, vai falar para botar dois copos de açúcar em um bolo. Eu ponho um copo em dois bolos. Legal. Beleza, uma delícia esse bolo. Dá a sua receita no Instagram, seu, depois. Entra lá no Instagram, tem uma live que eu fiz. A live dura 12 minutos para pegar o bolo do início ao fim. Ao preparo, botar no forno. Em 12 minutos eu fiz o bolo. Ah, você deixou os ingredientes prontinhos? Deixei do jeito que era lá tudo. O que veio na cabeça na hora, que eu não cozinho com receita, então mostrei como é que é a base, que fica a textura do bolo para botar na forma. Depois você entra lá, chama Bolive, é a live do bolo. Bolive? Legal, vamos ver como é que tá esse fogo aqui. Você vai preparar o alho para nós? Gente, olha a velocidade que ele pica o alho. Eu nunca vi isso aí. Caramba! Que picadinho. É fatinha. O segredo muitas vezes é sem... O pessoal corta com a faca assim, não é nem a unha. Tipo, torta um cadinho, dá um diagonal na faca, que não tem chance dela pegar no dedo. É, se travar a musculatura, tá ainda vai mais rápido ainda. Você não é adepto. Que isso, cara? Vai rapidão, meu. Bom, sem comentários. Aí você não puxou a avó, né? Porque a avó de certo faz o pilãozinho, né? A avó é no pilãozinho, batidinho, já o temperinho pronto ali na hora. Mistura prepara com sal. Prepara o temperinho, deixa ele pronto, é alho e sal. Isso é pra temperar o feijão, é? É, você vai fazer com feijão, com arroz, com farofa. Você come arroz integral ou não?
Hoje eu não estou com integral. Por um bom tempo eu tive amigo que plantou, eu consegui ter integral. Ah, você queria integral dos seus amigos? Tinha uma outra, tem uma amiga nossa que tem um contato, que ela pega do pessoal que faz a produção do MST. Sei. A gente junta uma galera, faz um pedidão. De... É pro sul? No sul? Esse que a gente pegou vem do Nordeste. Do Nordeste? Do Nordeste, cara. O pessoal trouxe pra nós. Uhum. Mas ali na verdade eu acho que é uma rede do MST. Vem da onde tiver, né? Da onde tiver, eu tenho o produto ali, aí fecha um pedido maior, o pessoal faz o frete e envia por correio. Já ouvi falar dessas redes. Ok, então vamos filmar as ceninhas e depois a gente mostra a gente comer. Vou dar um pouquinho de alho. Mais alho. Você gosta de alho, hein? Eu gosto. É, eu também gosto, adoro alho. O alho na farofa vai fazer bem. Sabe o que a gente tá fazendo agora? Alho negro, cara. Já ouviu falar? Não. Como é que é? Cara, você deixa o alho 3 semanas naquela panela de fazer arroz, naquele modo só manter quente. Fica a 60 graus e fica 3 semanas ali dentro. Você fala que é a panela elétrica? É panela elétrica, assim. Isso aí, desculpa, panela elétrica de fazer arroz. Uhum. E aí fica aquele alho negro, cara, que diz que é antioxidante, diz que é, como fala, bactericida, é bom pra tudo. Mas o que? O alho dente fica preto? Fica negro? Fica preto e adocicado. Por que ele vai ficar negro? Vai cozinhando devagar, que nem um carvão de repente, assim, né? Não, é porque é que você falou do antioxidante. Acontece algum processo, provavelmente, de oxidação ali nele para ele ficar negro. Tá, pode ser. Talvez ele se torne... Não, mas se bem que... O que libera, quando o nosso metabolismo libera radical livre, que é o que quebra o colágeno, que causa envelhecimento no nosso normal. Teoricamente, você vê muito na alimentação hoje, o pessoal fala, joga um fiapinho de azeite em cima do arroz depois de pronto, que é antioxidante. Uhum. O que é antioxidante? São substâncias que vão estar presentes no seu alimento que neutraliza a oxidação. Tá certo. A oxidação é carga... Olha, nossa senhora, meu pai ia ter orgulho de mim agora, professor de química. Professor de química? Quem sabe ele vai ver o vídeo. Vai ver que ele é fã do Chico Abelha e você nem sabe. Secretamente ele assiste Chico Abelha. Secretamente, não conto pra ninguém. Mas o que vai gerar oxidação? Você tem radical livre positivo. Tá certo. Cationico ali. Se você conseguir neutralizar ele... Pode ser isso. Agora o que tem no alho para estar fazendo ele... E ele é anti-inflamatório também, agora eu lembrei. O alho? Não, o alho negro, eu não sei. Esse o próprio alho ele é anti-inflamatório. Ele é também, né? Mas é isso, cara. E nós estamos fazendo e é uma delícia. Quem ensinou pra gente foi a mãe de um amigo nosso que tem 84 anos e que está fazendo projetos para daqui 5 anos. Tem outra coisa muito boa pro alho também, que eu te ensinei ontem, né? Mas você não pode ensinar aqui, não. Não? Vamos matar aula. Ah, vamos ensinar, vamos ensinar. Ó, aprendi com meu tio, então vou ensinar pra quem estiver vendo aí. Não, eu não testei, eu vou testar ainda. Dentinho de alho, só que você acordar de manhã, põe um dentinho de alho embaixo. Não, isso vamos explicar, é truque pra matar... Pra matar aula. Pra enganar o pai e professor, pra né? poder matar aula. Põe um dente de alho descascado embaixo do sovaco, um no vão do dedo do pé, veste tênis e anda ali na casa por 5 minutos. Vai te dar febre. Aí você chega na mãe, no pai, quem for, e fala... Nossa, acho que eu tô com febre. Não é que lá na sua mão vai estar quente, você matou. Só que você acordar vai estar bom de novo sem febre. Quantas vezes você fez isso na vida? Nossa, Chico. Perdeu a conta. Sei lá. Bom, hoje, depois de um certo tempo, eu realmente fiquei muito estudioso. Gostava realmente de estudar. É, mas gostar de estudar é aquilo que a gente quer, não a matéria que eles pulham em cima. Mas até a 7ª série ali, tomei bom do ensino religioso. Ai, meu Deus. Bom, a água já tá fervendo aqui, ó. Quer dizer que o fogo tá quente. Bicho, ó, esse fogo aqui tá perdendo já, né? A gente devia estar usando, né? Vou usar já, vou botar uma coisa pra fazer. O tanto que é gostoso, eu falo também. Muitas vezes eu tô aqui sozinho, né? Eu preparo meu prato, é enfeite, mano. Põe flor comestível, deixa tudo bonito o prato. Enfeite que nem se fosse pra um concurso. Eu tava falando, você enfeita o prato só pra você, mano. Meu zóio também compra minha cabocla, não é só o seu. É, nós merece, ué. Nossa, é uma delícia você preparar. Pra mim isso aqui, Chico, eu falo de coração. Aqui na cozinha é onde pra mim acontece bruxaria. É onde eu realmente libero minha criatividade total. Porque não é com receita, é olhar o que eu tenho disponível de alimento e inventar um prato na hora. Ah, mas esse é um jeito mais gostoso. Me fez lembrar um voluntário que eu recebi aqui, Gustavo. Então essa semana eu falei um pouco dele. Ele veio pra cá e a gente conversando de cozinhar. Ele, não sou muito de cozinhar, não tenho um certo medo, não tenho costume e tal. Apesar de achar legal.
Ele falou, você não cozinha com receita, tudo. E a gente conversando, você topa? Pegar a janta hoje é sua? Você vai preparar a janta pra nós? Ele, mas o quê? Eu falei, não sei, você não vai olhar nada. Na hora de fazer a janta, nós vamos abrir o armário, abrir a geladeira, você olha o que que tem. Isso aí. Aí ele foi olhando, vou fazer arroz, tirou o arroz do armário, aí abriu a geladeira, foi olhando as frutas, ele, nossa, eu curto pera. Arroz com pera? Ele olhou torto pra mim, arroz com pera. Não pensa não, arroz com pera. Não espera não. Que delícia que ficou. Arroz com pera? Arroz com pera. Cozinhou a pera junto? Fez o refogadinho, cortou a pera em pedacinho, na hora que o arroz começou a secar, ele jogou a pera, botou outros temperos, porque eu não lembro o que, que veio na cabeça dele. Não tem pera na sua geladeira hoje? Pera não. Mas você sabe um outro que eu tem aprendi? Tem manga, tem maçã. Botar suco de mexerica no arroz. Café no arroz já pôs? Não. O próprio café passado mesmo. O pó do café passado? Não, o líquido mesmo. O líquido. Café passado. Ah, tá. Cozinha. Você põe pra cozinhar junto com... Põe café junto pra cozinhar. Fica delicioso. Mas como é que fica a cesta depois do almoço? Aí não, tem, café? Né? Aí não dá, né? Com esse tanto de cafeína aí, né? Ah, mas a gente fala muitas vezes a própria criatividade, né? O meu modo de ver que eu falo é algo que cria atividade. E a mente nossa muitas vezes não cria atividade, ela cria paralisação. Cria conformidade. Você pensa em algo e quer achar a razão, a certeza, porque eu nunca comi um arroz com pera, vai ser ruim. Como é que você sabe se nunca comeu? Vamos ver o que, que dá. Não, eu estou imaginando o sabor aqui, deve ter ficado interessante. Principalmente se for aquela pera dura. É dela. Era ela, era, né? Era aquela azedinha que dá uma puxadinha aqui no fundo. É. Essa foi gostosa. Que tem assim uma massa, né? Que tem umas areinhas na massa, né? É. E ela é mais gostosa pra mim, aquela pera. Sim. Aquele azedinho dela é uma delícia. Que é a pera que era original aqui, que existia, que eu não sei de onde veio, mas é aqui, dá sozinha aqui na nossa região, né? Não precisa cuidar. Eu não sei também falar se ela é nativa. Eu acho que ela não deve ser, mas ela se deu bem, né? Uhum. Vamos preparar o arroz, começar a preparar. Vai lá, eu quero ver. Eu tô nervoso de tá perdendo lenha aí. Vou jogar água pro fundo. Eu já vi vela que fica do lado do fogão, a chapa fica tão quente que ela derrete. É. Um é pro arroz, outro pro feijão? É, só pegar refogando. Ah, não vai fazer o barulhinho, né? Não deu tempo. Vamos esperar o cadinho. Eu lembro botando os temperinhos. O barulhinho. Bom, é bom. Fala. Que você falou, não tem costume, vamos comer um arroz diferente hoje. O que, que é esse aí? Gengibre? Gengibre e canela. Ah, você já coloca os dois juntos? Gengibre e canela. A maioria dos temperos, não sei se você já reparou, o próprio colorau, que é mais usado, vamos dizer assim, pela gente, se você joga ele na água, ele não dilui, ele vai formar bolinha. Tá, a maioria certo. Dos temperos em pó são lipossolúveis, Sim. Dilui em óleo. É, por causa do óleo essencial dele, será? Então eu gosto de jogar sempre antes mesmo. O feijão, vou dar porque daí espalha melhor, né? Pô, você botou um montão de colorau. Colorau salzinho, a pacazinha defumada. Isso aí você compra pronto, né? É, uma coisa assim, ó, o que é meu que tá aqui é o gengibre e a cúrcuma. Plantado aqui. Plantado aqui. Opa, deixa eu arrumar essa lenha aqui. Vai dar uma caloria boa agora, hein? Fervendo. Ainda não deu a quentura. Você bota primeiro o alho, né? Não, na verdade eu faço os dois misturados. Ah, é? Eu não tenho ideia de separar o alho e a cebola, não. E o tempo que fica aqui cozinhando, vai ficar macinho, docinho, de qualquer jeito. O que, que você vai fazer? Acabou minha ervilha. Mas você não tem feijão aí com ervilha? Vai fazer ervilha ainda? É, eu faço ervilha com arroz junto, misturado, mas a ervilha acabou. Ah, você cozinha junto. É. Eu cozinho lentilha junto com arroz. Lentilha, ervilha também eu gosto. Ervilha, mas ervilha demora um pouquinho mais, né? Eu vou experimentar fazer um trem-trem. Vou botar semente de girassol no arroz hoje. Você gosta de inventar, é? Vai. Vai. A vida é atenção. Essa é a semente de girassol? Vou pegar a semente de girassol e depois vou entrar com uma folhinha de cenoura junto aí. Nossa, então não vai ser arroz isso aí, né? Vai ser um
Sei lá o que, que é isso. É algo que alimenta a ação. Tem que alimentar a ação, porque o jeito que você é agitado, bicho, tem que se alimentar bem, a ação. Ai, é. Não tem coisa melhor que comer, não. É bom, né? E aqui é o feijão. Moço, quantos copos você tá colocando? Ah, o estado que você viu em tempo. Esse tanto de copo aí que você tá pensando mesmo. E é bonito, você começa a olhar também o alimento, o preparo do alimento é física e química purinha. Entender tudo que está acontecendo aqui. Eu não tenho esse dom, não, de entender o que está acontecendo, não. Mas eu intuitivamente faço muito bem. Vai, né? É. Mas aí eu falo, tipo, tem muitos amigos que trocavam ideia comigo antes, por causa das coisas que eu invento de comida. Claro que você não abre restaurante. Primeiro porque eu acho que não quero cozinhar com receita, não gosto de cozinhar com receita. Para mim, um restaurante que eu acho que eu teria prazer total de trabalhar seria um restaurante onde tivesse um cardápio com todos os ingredientes possíveis que eu tenho na cozinha, você assinalasse quais ingredientes você quer no seu prato e eu inventar o prato ali. Pra e aí ia vir uma surpresa. E pra mim e pro cliente, porque eu também não sei o que acontecer. Ah, eu quero esses ingredientes. Também não sei o que acontecer. Vamos criar alguma coisa com esses ingredientes. Vou criar na cozinha quando eu gostar do mundo. É muito bom. Pegar o fogo aí. Ainda vai ter o farofa? Vai fazer uma coisa inteira, uma farofinha. Ah, não sobrou aquele negócio de ontem lá? Botei no geladeiro, ficou nem a ver na janta. É, na janta melhor, né? Hoje você vai comer colorido. Vou? Então, quando tem gente pra comer, além da gente, você faz com mais prazer, você faz com mais... Ou é igual? O fazer, fala a verdade. Vou ser sincero, fazer eu acho que é igual. É. Mas em geral, quando eu tenho alguém se alimentando junto comigo, quando eu tô preparando principalmente, em geral eu gosto, tipo assim, vai pra servir primeiro. Eu fico de lado um pouco. Ai, você ficou olhando a reação. Os primeiros 5 minutos, fico ali no meu cantinho, vendo a pessoa comer, depois eu sento e começo a comer junto. Ah, você pode fazer isso comigo. Eu não tenho problema nenhum. Mas é, não sei nem se é um costume, se talvez é o querer esfriar o corpo do estar ali cozinhando, sabe? Ah, ou se você quer saber da reação mesmo. É. Você dá 5 minutos para a pessoa se manifestar, se não se manifestar, você nem pergunta se gostou. Ah, mas não tem como não se manifestar. Não? O corpo mostra, não tem como. Ah, o corpo mostra, cara, denuncia, expressão, né? Expressão, fala. É. E como eu também não ponho minha comida na boca, para provar, geralmente eu falo, como é que tá? Me conta aí. É onde você perguntou, né, pra mim, na eu sopa. Eu não provo comida, vai só saindo. Eu também não provo, não. Eu vou provar só na hora que eu for comer mesmo. É. Deixa eu filmar esse maracujá com esse mamão aqui que tá bonito, cara. Tá parecendo aqueles natureza morta, sabe? Aqueles quadros. Uhum. Essa geladeira atrás não ficou boa, né? Vai trocar de lugar. Não, eu não gosto de trocar nada de lugar. Isso vai ficar muito artificial. Não precisa voltar a cena, né? Não, eu acho chato. Então, as pessoas querem que eu tire foto, eu não sou de tirar foto assim, de... Tira foto daqui, tira foto disso, porque eu sou oportunista. Quando eu vejo que a coisa tá bonita, né, que ela com a luz boa, tem uma expressão, alguma coisa, eu vou lá e tiro a foto. Mas eu não sei compor, inventar uma imagem, sabe, assim, ah, fica não, ali... Não, oportunista é realista, talvez eu diria. É, porque é fotografar a realidade, e não uma invenção, então, uma cena criada. E nesse ponto, Chico, eu falo pra você de verdade, que bate, eu gosto muito de tirar foto. Eu odeio... Você faz umas fotos legais, né? Eu odeio tirar foto de gente. Porque... Não, eu tiro de gente, mas sem elas estarem vendo. Exato. Ah, esse que é o ponto. É. Ah, tira a foto minha. É. Acabou, morreu a minha foto. Agora fica lá, fica de longe, finge que você não tá me vendo, então eu vou tirar as fotos. Finge? Faz o que você estiver fazendo aí, troca ideia quem você tiver, o espontâneo real, não o espontâneo de... Ah, vamos tirar uma foto. Finge que tá caminhando. Finge que tá não sei o que. É, o espanto. Vai no seu dia a dia, eu tô tirando foto. Você não tá nem me vendo. Mais alho, você tá picando? Ah, é pra farofa agora. Esse aqui é pra farofa, fazer ele fritinho, crocante.
Eu tô cortando ele mais quadradinho, maiorzinho assim. Ah, pra poder mastigar, né? É, pra ficar crocante. Crocante. E aí, quando você tava morando em outros estados, você pegava o sotaque de lá ou você falava mineiro mesmo? Não pega. Não pega? Não pega. O porta, às vezes, podia até pegar uma gíria. É, se mal sotaque, não. Não. Nossa, fazia questão. Quando eu fui morar em Ouro Branco, mais próximo de Belo Horizonte, o pessoal chamava de paulista. Falou paulista, por causa do porta, porteira, portão. É, porque aqui é muito próximo da fronteira com São Paulo também. Não é paulista, eu já mandava, não sou paulista, sou sur mineiro. Do sur mineiro. Sur mineiro. E eu já fico meia hora conversando com a pessoa e já tô falando igual. Já começa a puxar. Eu puxo pro jeito que a pessoa fala. Pra mim parece que facilita a pessoa me entender, sabe? Comunicação. É, inconscientemente talvez ela me aceite mais porque eu tô falando igual a ela. Chega a dar uma pressãozinha aí, né? Dá. Aqui eu deixei até um pãozinho, porque se deixar a panela, a tampa levanta. Ó. É. Botar as folhas de cenoura no arroz. Você tá fazendo isso pela primeira vez, não? Não. A folha de cenoura fica gostoso. Gosto de botar no arroz. Pegar as maiorzinhas que tá assim. Aí você pega as do centro ou não? Não, as da borda. Ah, da borda. Ah, porque do centro ainda vai crescer. São novinhos, é. Essa é muito... aqui já é fim da vida útil, né? É o erro de panhar a cebolinha. Geralmente o pessoal chega e corta. Cebolinha você vai sempre na da extremidade, lascando ela até pra embaixo. Abrir espaço pra outra brotar. Senão brota. Se você cortar, você deixa a margem ali acumular água, né? É, botar um começa a apodrecer. Alecrimzinho na farofa. Vou pegar um alho de cheiro, farofa. Alho de cheiro é esse nirá aí. O nirá é um, né, que dá a folha branca, a florzinha branca. E tem um outro também que dá a flor, é uma flor vinho. Esse aqui é o da flor branca que eu tô apanhando. Não é o mesmo, então? Não, o da flor vinho ele chama, é conhecido como alho social. Que é o alho cheiro também é alho cheiro os dois. Por que social? Porque não fede muito? Não sei. Talvez porque é mais barato que o alho normal. O seu tá bonito esse aí, hein, cara? Gostou dessa terra aí? Tô falando, Chico. Aqui nesse lugar tudo é bonito, até eu. Os cachorros, tudo quem bem, vem, né? As visitas, quem vem filmar, todo mundo é bonito. Não, tem uma lugar coisa... que não é fica bonito. Se não era, fica. Se não era, fica. A beleza tá em nós. Olha como é que as lagartas judiaram meus maracujá. É, você não tava aqui, né, pra controlar. Fui fora um tempinho. E aqueles maracujá que estão ali na cozinha, é seu? É daqui. Cara, bonitão, cara, hein? Tem bastante produzindo vindo ali. Olha o tamanho desse aqui. Tá aqui. Tá bonito, hein? Esse maracujá dele também é novo, né? Tá começando a vir. O maracujá dura o quê? Uns 2 anos, né? Ah, vai. Uns 2 anos ele tá. Depende muito, Chico. Dependendo, ele fica até mais que 2 anos. Ah, é? Porque tem que ter espaço pra ele continuar crescendo, né? Tá. Pra ele não ir abafando. Vou pegar a cebolinha aqui. A cebolinha eu replantei tem pouco tempo. E esses ovos aí, essas cascas de ovo aí, cara? Borboleta, em geral, ela não bota ovo nas plantas quando tem um ovo de algum bicho maior próximo. Teoricamente, essa ovinho vazio aqui é para borboleta não botar ovo. Ela acha que vai chocar, vai sair pintinho, pintinho come lagarto. Borboleta não põe ovo mais aqui. É, perto do maracujá também eu deixei umas já. Porque eu já tinha visto isso, mas eu nunca perguntei para que servia. É para espantar borboleta. Espantar borboleta. Ela tá nascendo IP aqui no meio. Vai crescer. É, foi esse IP que eu vi naquela hora e falei, cara, já tem um outro ali. Pode ser. Já tem outro aqui e tem mais uma árvore aqui que é, ó, que eu acho que é goiabeira. Você acha que é araçá, né? Ali em cima tem dela também, ó. No pé do mamão, outra saindo ali, ó. Outra araçá aqui. Sim. Ah, aqui. Pô, cara, bom. Ah, quer crescer? Deixa aí. Ah, aqui. Abacateiro. Abacateiro, tem outro. Você não vai deixar o abacateiro aqui, né? Junto com todo mundo. Tem mais coisa aqui? Tem mais gente. Acabei de ver um abacateiro também. Eu vi que era esse mesmo. Não, não foi não. Acabei de ver, ele é pequenininho. Ah, e tem batata doce aqui também, que batata doce espalha. Né? Tem um coqueiro aqui, tem outro coqueiro vindo ali. Coqueiro? Esse aqui é coqueiro. Coco de coco? Coco daquele coquinho... Ah, Gerivá. É. Ah, Gerivá. O nome dele é Gerivá. Tá sol no sol.
A sol não sol. A sol não sol. De sol a sol. Vamos lá, vou pegar isso aqui hoje. Você sabe que as flores do cosmos não dá pra comer, né? As pétalas. Não. Já sabe. Eles. Ah, você tem livro de punk aí, né? Ó, sua blusa também ficou aqui. Deixa eu pegar. Ah, eu pensei que eu tinha pego. Eu pego, vou deixar. Deixa que eu te falei aqui depois, ó. Se você quiser levar pra você olhar, ó. Mudas. Tem mudinha de gerânio, da muda de Nova Algina, tem semente de rúcula, de brócolis de rama, alface, alface. Eu vou roxo. Ver, depois eu faço uma olhada aí pra tem ver. Tem málvora, pronobis, lavanda, brinco de princesa, lanterninha chinesa. Belezinha. Morango atrás de você aí, manjericão roxo, manjericão verde. Você tem do roxo aí? Deixa eu ver se tem muda dele aqui. Eu acho que não, né? Mudinho morreu, mas eu tenho dele aqui, ó. Tem dele aqui, tem dele do lado de lá, tem dele ali na frente. Mas você tem, não é muda, né? É o galinho, né? Faz na hora. Eu levo até no saquinho. Não, eu já eu levo ele sem o saco, que é melhor até. Essa que eu te falei, né? Que é a erva cidreira aqui, ó. É essa aqui. Isso, que é... É o cheirinho de erva cidreira. Só que essa é nativa nossa. Isso, é. Ela não é... Tem o capim cidreira e a erva cidreira. Essa é a erva. E tem gente que chama essa de melissa também. Melissa? Tem gente, é. Ah, e os nomes variam tanto, cara. O Vareia, como diz que vindo. Os nomes Vareia. A porta fecha sozinha, né? É por causa da caminha da sala, né? Faz sozinho. Como é que é isso? Diminui o tamanho. Com as mãos. Não é fácil. Uau, nunca vi isso aí, não. Foi. Instalinho. Um triturador natural. Agora vou mexer. Vai ficar bom. E esse arroz? Ah, esse feijão tá com essa cor que você botou uns açafrão e uns colorau, né? Tem. Tá com feijão. O feijão tá com colorau, páprica defumada e cominho. Tem tudo isso, é. Sua hospedagem aqui, ela inclui alimentação se a pessoa combinar com você? Sim. Sim. E aí entra tudo. Aqui realmente a ideia da hospedagem, você pode vir só para se hospedar e se quiser, a gente vai combinar antes para ver se eu não tiver outro hóspede que fechou a alimentação comigo. Ah, porque pode ser diferente, né? Eu quero ir para hospedar, mas não quero fazer a comida, eu quero fazer minha comida. Se eu tiver com hóspede, não vai ser possível, porque eu vou estar cozinhando para os hóspedes que eu estou. É. Ah, mas eu não estou com hóspede nenhum, vai vir só você como hóspede e você quer preparar. Bem, pode usar a cozinha sem problema nenhum. E aí quando você cozinha é esse tipo de comida que você faz aí? Sim, a minha opção que eu ofereço é vegetariano ou vegano. É. Aí você me fala alguma restrição, quando eu falo de restrição é não como isso, não gosto disso. E aí eu vou comprar ingredientes, eu gosto disso, eu vou comprar o que você pede na hora eu vou inventar o que vai fazer, o que vai comer. Legal, agora pergunta que não quero calar. Você vai cozinhar com camisa ou sem camisa? Sem camisa. Sem? Se o cliente me fala assim, ah, eu quero que você ponha camisa porque me incomoda, eu ponho. Então, primeiro você fica sem camisa e daí você espera o cliente pedir. Você me pediu. Tá. E assim é tudo, tipo, aqui na hospedagem de experiência eu falo que é realmente tudo. O pessoal entra em contato comigo, ah, o preço da hospedagem é por quarto? Não, por pessoa. Ah, mas se tiver dois pra ir no quarto, que for um casal, preço por pessoa. Ah, mas se for só eu sozinho pra ficar na cama? Vai ficar na cama de casal, quarto fechado. Ah, mas você perde a oportunidade de fechar pra dois? Se você entrar em contato primeiro, sim. Uhum. E aqui é por pessoa, porque não tem essa distinção. Vem casal, vai ficar mais barato. Sim. Entendeu? O preço é por pessoa, pra já não ter essa distinção de eu quero vir, mas não posso, porque o quarto inteiro pra mim Entendi. Fica caro. Quarto inteiro pra você vai ser o quarto eu inteiro. Eu tô achando isso aqui pó queimar, viu, cara? Sim. Porque eu tô até sentindo o cheiro já. Cadê uma torradinha mesmo? Deixa eu conversar, não esqueci. É, eu senti o cheiro ainda bem. Vou deixar ela pra fora aqui já. É, pode tirar porque senão a chapa tá muito quente. A chapa tá quente.
que eu falei, eu prefiro hoje, de coração, por isso que eu faço essa conversa antes, eu prefiro, de verdade, abrir mão dessa parte financeira e não receber um hóspede que vai tirar a minha liberdade, sabe? Legal. De ser quem eu sou hoje em todos os sentidos. Não quero mais estar com alguém dentro da... Não só como hóspede, eu falo isso como um tudo. É um movimento dolorido, realmente dolorido, mas tem muitas pessoas que eu estou deixando sair da minha vida porque não fazem sentido estar. Mas que eu me prendia porque é algo da infância, porque é algo... Não, não quero mais me prender nisso. E parece que não é que é uma troca, não é que seja uma troca, assim. Mas parece que quando eu abro mão de pessoas que não estão me agregando num certo ponto, chega pessoas que agregam e de um tanto sem base. Então, assim, eu acho que não... Quantas pessoas já entraram e saíram da minha vida ao longo desse... Espero eu, curto tempo de vida que eu tive até agora. Muitas. Então, assim, quantas entraram, quantas saíram, quantas ainda vão entrar e quantas ainda vão sair. Nada é fixo nesse mundo. É ciclo, gira. Agora vai? Ufa, posso avisar o estômago? Pode avisar que tá pronto. Gente do céu, teve tanto alarme falso aqui já. Deixa eu olhar. Acho que tá pronto. Agora vamos comer. Escuta, você vai fazer aquele negócio dos 5 minutos ou não? Vou. Vai? Esfriar o corpo. Vai. Vou pegar o prato. Então assim, não sei se você, eu peço pra você segurar. Ou boto ali no tripé. Não, eu quero que você segure, mas eu não queria dar trabalho. Eu pensei que agora você ia sentar e relaxar, né, bicho? Você trabalheira, segurar, não tem que dar trabalho não, Chico, tu parece? Não, mas ao invés você queria deitar agora, né, falar, se reconectar com outra coisa. Você come com garfo e faca? Não, eu como com colher e colher. Igual meu. Rende mais. Rende mais a garfada. A colherada. Bom... O senhor comeu sem camisa? Trabalhou sem camisa, mas eu vou tirar o chapéu pra comer. Que diz que é mal educado, né? Falaram aí, né? Disseram. Pra que você comer, você conta pra gente se for gostoso. Ó, o povo enche o saco que eu cheiro. Mas, cara, cheirar a gente tem que... É o primeiro contato com a comida, você já sabe o que vai esperar dela, né? O cheiro se vai tá estragar, bom. Você já... E o cheiro tá bom, por enquanto? Tá ótimo. Não, ó. Nossa senhora, é um perfume isso aqui. É usar os 5 sentidos, né? O olfato tá aí pra isso. Ups. O que mais isso aqui? Isso aqui é cenoura, né? Cenoura, beterraba, pepino, tomate. Aí é chicória e agrião. E essa aqui folhas, é o quê? Pepino. Ah, pepino? Eu nem vi você picando pepino. Pepino raladinho. Ok. Posso roubar uma flor? À vontade, todas elas são comestíveis. Eu vou roubar essa aqui. Petalazinho de rosa. É. Bom, eu gostaria de experimentar separado. Parece comida indiana. Comida asiática. Bom, tu gostou? Muito bom. Nossa. Tudo alto? Viagem de sabores, cara. Viagem de sabores. Ah, que bom que você curtiu, Chico. Nossa. Isso aqui, a farofa, apesar de ter queimado, eu gosto de coisa queimada. É, dá uma torradinha no fundo, né? Cara, tá uma delícia, bicho. Mas, bom. Vai alimentar todos os corpos, eu tenho certeza. Bom que você curtiu. Quer que eu parar? Não, eu quero agradecer. Uhum. Muito obrigado. Então, peraí. O agradecimento tem que ser junto. Obrigado, viu? Eu que agradeço, Chico, de verdade, por tudo. Não só pela troca, acho que por eu poder cozinhar aqui pra você também. Pela troca que a gente tá tendo de conversa, que eu sei muito que a gente já conversou, que tá fora aqui da gravação. Pô, tem sido, que eu falei pra você, tem sido um baita felicidade ter você aqui. Não só
por você estar aqui, mas pelo que você tem se mostrado, que eu acho que lá, pelo que a gente vê nos seus vídeos, tem mostrado muito mais aqui também no presencial, sabe? Essa é uma troca muito gostosa, e não só de no prazer pela troca, tem enriquecido muito. Tem que pensar muito. Que bom, cara. Refletir muito, de verdade. Aquece meu coração. Aquece o nosso. Vamos aquecer comendo, então. Que nem um fogãozão de lenha desse, né? No meio da sala, legal. Bom, você vai descansar hoje, agora, né? Vou dar só uma baixadinha. Isso aí. Não, não, já fizemos a cesta, né? Já fez a já almoçamos bem. E que delícia. Vamos tentar terminar esse vídeo? Vamos. E... vamos falar do que? Da casa? Vamos, eu vou falar dessa casa aqui primeiro. Que seu tio deu de presente pra você, né? Isso aqui que eu falo, tudo que eu vou mostrar aqui agora, não é gambiarra. Gambiarra é um nome vulgar que foi dado pra uma ferramenta muito importante que a gente deve usar mais, que chama RTAC, RTAC. Recurso Técnico Alternativo Criativo. Vou mostrar pra você. Ah, tem pra todo lado, né? Aqui já começa com essas plaquinhas que é mais criatividade mesmo. Certo, então, mas me fala uma coisa, essa casa estava desse jeito quando seu tio entregou ela pra você, não? Não, a casa, quando eu resolvi, conversei com meu tio e vim tocar minha vida aqui em cima nesse projeto, ela estava realmente abandonada, mas tinha 6 anos. Acabamento, por exemplo, nessa parede? A parede era assim já. Desse jeito? Não tinha parte elétrica, aí foi eu mesmo que fiz, fui puxando a instalação elétrica. Mas as portas e janelas sim? Já. Mato, sobra que área aqui em volta da casa, não tinha nada plantado realmente. Você não tirou foto dessa época não, né? Tem algumas coisinhas, poucas coisas, uns videozinhos acha, tem. Né? Não, tem algumas coisinhas que eu faço, até de pra retrospectiva que eu guardo, mas são poucas imagens. De dentro da casa eu tenho menos, tem mais do lado de fora. Mas é... Fogão de lenha já tinha. Já tinha, mas aqui eu falo que não é... A casa, essa estrutura física, vamos dizer assim, o que é de concreto, que já tá aqui, isso foi o que já tinha. O que tá daqui pra frente, que foi olhando, que eu acho que é o que, olha, o que tem em cada cantinho, vocês vão ver realmente amor. Muito amor, muito respeito por esse lugar, pela energia que tem quando meu tio construiu aqui. É, quem conheceu meu tio sabe o que eu tô falando, que é uma pessoa que até no momento de depressão, de depressão dele ali, ele realmente tentava brincar com a depressão dele pra tentar trazer uma alegria. Então era uma energia muito leve. E pra mim, quando eu olho, eu falo, o Inhá Mani vem disso, né? O Inhá é de relembrar o nome que ele deu pra esse lugar, que é o Inhamá. A história já é engraçada. Que quando ele foi construir, começou a terraplanar aqui, os primeiros vizinhos estão lá pra baixo. Dava ver que da casa não, mas tá longe, 1 quilômetro pra baixo. E aí tinha um casal lá embaixo, tava ele e um amigo dele aqui em cima. Esse senhor e essa senhora pararam ele lá no porteiro e falaram, olha ali, você vai construir, chamava Eli, né? Você vai construir naquela altura lá? Falou, ah, vou assim, você é louco, ele vai bater um pé d'água lá, sua casa vai rodar lá no Inhamá. Que é o tanto de pé de inhame que tinha pra baixo ali no brejo. Ele com um amigo dele já olhou um pra cara do outro, falou, pronto, Inhamá que vai chamar já o lugar. Já é o nome, né? E é um nome gostoso, né? O Inhamá, é gostoso de pronunciar. O Inhamá, eu botei o Inhamani, o Mani é o nome que eu dei inicial pra esse meu projeto de vida que eu tenho montando, que é realmente do mito da mandioca, da parte da transformação. E o Inhá foi pra relembrar do porquê que eu tô aqui em cima. Eu tô realmente hoje com todo o plano de fundo, eu tô no topo dos meus privilégios, tô aqui no alto da montanha, num terreno que é da família, que vem de família, na casa que meu tio construiu, que não foi eu que construí. Mas aí daqui pra dentro, vamos dizer assim, a parte decorativa, né, o móvel, as casas, aí foi realmente a criatividade um pouco, já foi fluindo, né? Beleza. Mas, então... bem-vindo aqui à cozinha, sala, escritório. Esse filtrão dos sonhos aqui foi uma árvore que caiu no topo da mata, veio arrastando um tanto de cipó. Eu trouxe esse trem, fiz essa gambiarra aí também, estava de enfeite. Essa semana eu inventei aquela janela, uma janela velha, que era da casa da minha avó que tirou. Coloquei... Quer mostrar ela? Vamos lá. Vamos lá, porque você já me falou 3 vezes dessa janela. Tá recente, Chico. É que é recente. É fio novo, né? Foi essa semana que eu terminei essa janelinha. Foi na casa da minha avó, quando foi fazer reforma, trocou por causa da parte da madeira, tava apodrecendo, a janela tava jogada, trouxe pra fazer alguma coisa e surgiu isso. Que até inverti. Você vai cantar, não? Eu inverti um pouco o refrão, né, mas é da música. Eu coloquei, eu conheci as torres e os cemitérios, porque pra mim me lembra a passagem que eu tive no mundo corporativo, de conhecer torres e os cemitérios da morte que vai lá. Da morte organizada, né? Quando eu falava daqueles homens, e eu também era um daqueles homens sórdidos, e aqui eu brinquei,
que foi o lavado em Ribeirão de coisas naturais. Não lavado em Ribeirão, mas isso é tão normal. E aqui, mensageiro natural, mas isso é tão normal, porque era para ser normal a gente ser um mensageiro natural. Se a gente se vê como natureza, né, de realmente passar quem nós somos em essência, não quem a gente acha, pensa muitas vezes ser. Né? Legal. Escuta, as fotos, fala, as fotos que eu tirei também já, nos rolês, meu louco aí, de paisagem. São Benedito ali em cima. Conta a história, por que que São Benedito subiu tão alto? Porque ele morava ali do lado do fogão de lenha, né? Ah, o Vitinho morava em cima do fogão de lenha, onde está aquele quadro. É. E aqui, quando meu tio trouxe o Vitinho, ele falava, qualquer um chegava aqui, se fosse tomar cerveja, tomar pinguinho, que fosse, tinha que botar a pinga no Vitinho, pedir benção para ele antes, depois eu pedir beber. Quando eu resolvi parar de beber, já tem uns dois anos e meio, no dia que eu falei, não bebo mais, eu peguei o Ditinho, eu e ele parando. Conversei com ele, botei o Ditinho lá em cima, eu e ele parando bebendo. Ninguém pode dar mais nada pra ele. Não tem como dar mais pra ele. Deixa o Ditinho quieto comigo lá. Que legal. Ah, e aqui era meu cantinho ali, estantinho tempero, que foi o que fiz mesmo. Nossa, tinha um negócio que você mostrou ontem, que é aquele chuveiro elétrico aqui, ali. Que aqui é esse negócio, cara? Bom, aqui é o que eu tô falando. Luminária do rapaz. Vamos falar que meu suporte de computador é tela de ovo, mas é suporte de computador. Você acredita que eu não tinha visto isso? Ontem eu usei o computador e não percebi. Vamos falar que é caixotinho de fruta, suporte ergonômico para as coisas. Suporte ergonômico, não é gambiarra. Não é, é retaque. É retaque. Os invejosos vão falar que isso aqui é um vidro de Kombi pintado. Não, é quadro branco. Vão falar que a minha luminária da Lorenzetti eu comprei no Shopee, mas não. É a luminária da Lorenzetti, que só eu que tenho. Uau. Ainda falta colocar o registro, igual eu te falei. Eu quero botar um registro com potenciômetro, porque esse aqui é mais água, abre a torneira. Quer menos água, fecha a torneira. Menos luz, né? Fecha a torneira. Que legal. Muito joia. Pra mim é tudo assim, o banheiro também, né? O box do banheiro foi o que eu fiz também, de madeira e lona. Não foi comprado, foi feito. Escuta, aqui. Então, aqui só tem um banheiro, né? As pessoas por precisam enquanto, saber. Por enquanto, a gente vai iniciar agora, pretendo iniciar outro banheiro. Do mesmo tamanho vai ser, não? Sim, mesma coisa. Mesma banheiro coisa. Com box, chuveiro, tudo também. O box eu pretendo fazer igual o box do banheiro de cá mesmo. Com gambiarra, quer dizer, com... Com retaque. Mas tem mais projetos que eu pretendo no futuro, que ainda eu quero continuar abrindo área de camping para ter uma possibilidade de receber mais pessoas também. Uhum. No futuro, vejo, não sei também, no futuro não sei também. Porque você sonha, né? É tanta coisa que eu falo, hoje o que eu faço aqui, o que eu tenho produzido em todos os sentidos, era coisa que eu não me via fazendo há 3 anos atrás. Não sei lá o que eu vou estar fazendo daqui 6 meses. Sim, de repente vai me dar um estalo, vai surgir alguma coisa. Mas por enquanto, o que surgiu, que eu tenho feito hoje, que realmente eu não me vi, é hoje aqui em cima, como eu falei, é hospedagem, é voluntariado, a aula de Hatha Yoga eu estou parado por enquanto por causa da cirurgia que eu fiz. Enfim, acho que tem muita coisa para vir ainda que eu também não estou muito preocupado em definir. Legal, é. Tá travadinho bom, o que vai aberto ser, sabe? Pro novo, né, cara? Essas panelas lindas que você tem, cara, de onde que vieram? Bom, essas panelas já... Tinha do meu tio, né? Uhum. E é o que eu falava, isso é uma coisa que eu queria de herança pra mim. Você chegou a pedir pra falei, ele. Falei, o jogo de panela de pedra e o jogo de panela de ferro. Olha que lindeza. Tu conta é tamanho de panelinha de ferro, tu conta é tamanho de panelinha de pedra, tem discão de arado. Cara, eu também sou apaixonado por panela, cara. Vamos mostrar elas. E você usa elas todas, não? Todas. É? Todas. É, elas estão com cara de ser usadas. Aqui tem as menorzinhas e vai daqui dos tachinhos para tachão maior, para tachão de 10 litros que tá aqui em cima. Até chegar nesse um aqui. Você já chegou a usar esse grandão aqui? Ah, direto. Vem, quando vem gente. Quando vem muita hóspede, gente. Hóspede, galera, turma, amigo, primo, a gente vem. Sopão, nessa época do frio vai rolar muito caldo aqui nesse tachão. Isso aqui é um lugar onde eu adoro cozinhar. E esse disco é dos bons, hein, cara? Esse disco é dos bons, né? Aqui você faz tudo. E o tanto que não dá pra deixar bonita a comida aqui. Sim, sim. Esse pratão aberto, né? Enfeite. É muito lindo isso aí. Então, acaba muito a luz aqui, não? Não, não tem problema de queda de energia aqui. Não. Até hoje não tinha problema, não. Interessante, né? Quando tem corte, que cai energia, é aqueles cortes programados pra dar manutenção. Estão fazendo trabalho, né? São Francisco Xavier, onde eu moro, acaba direto a luz, cara. Direto. Talvez muito mais vegetação... Que cai galho e árvore na linha. É, aqui querendo ou não, por causa da maior parte onde a fiação passa é pasto. É tudo limpo. Então, as vantagens do pasto. É que eu tô vendo esse... Pra que área? É, eu tô vendo aquele botijão ali com o lampião.
Aí eu pensei, né, que talvez acabasse a luz. O Lampião ficou de enfeite, porque não tinha energia elétrica, né, na casa. Ah, quando você chegou, quando a né? gente vinha aqui, quando vinha a turma antigamente, quando era meu tio também, era Lampiãozinho, radinho a pilha, que a gente ficava aqui, ó, passava duas semanas. Até acabar a pilha. Até acabar a pilha, e quando acabava, né, fazia cantoria. Tá certo. Juntava gente. Escuta, tem internet aqui, vamos explicar para as pessoas. As pessoas podem usar quando vierem aqui. Sim, tem internet Wi-Fi que a gente usa. Você não proporciona a experiência de ficar desconectado? Eu convido. Você convida? Não, não bloqueio o uso, sabe? Uhum. Pretendo no futuro fazer algumas vivências aqui sim, onde eu vou realmente desligar a internet. Aí mas desliga. Não tem internet. Tá, não, mas... não é para entrar. Ah, mas tem 3G. Não, nós vamos botar o saquinho do celular e vai ficar escondido, guardado. Todo mundo dá o celular. Desligar da parte eletrônica mesmo. Beleza. Eu acho que conectar com o que está aí fora, né? Você tem visto o que, que tem aí fora, tem muita coisa que dá para gente conectar. Com certeza. Banheiro, vamos mostrar então? Vamos lá. O povo gosta de ver. Partezinho de dentro da casa. É. Aí vai tudo. O box é de... Banheirinho com o necessário. Legal. Tem água quente, moço? Tem água quente, chuveirinho quentinho. Então tá bom. Outro banheiro vai ser aqui do lado, né? Que você falou. Ah, vai ser aqui, aqui né? Aqui, né? Tá, ele aqui tem lá. Já o cômodo, é só abrir a porta aqui agora. Tem o cano com esgoto já preparado. Esse quarto tá... Esse tá, todos os quartos agora, tá só o que tá eu e você, né? Uhum. Esse aqui é o do lagarto, ele fica pra locação também. E ele é bem altão, né? Olha, gente, não tem forro, viu? Vocês que gostam de frio estão convidados. Aí aqui tudo, né? As camas, as estantes, foi tudo feito por mim aqui mesmo. Uhum. A madeira, é até engraçado que foi realmente a madeira, eu trouxe lá de baixo, no lombo, trazendo peça por peça. Porque não... o frete não chegou, tava chovendo muito. Ah, o frete tava molhado. Pode eu não tinha feito a manutenção que eu fiz nas estradas ainda também. Uhum. Aqui é o quarto da Flor, o meu quarto. É o seu quarto, não vou mostrar o seu. Pode mostrar? Pode, eu não. Você não tá nem aí, né? Então tá bom. Ué, cama desarrumada significa que eu durmo. Só isso. Não, sabe por quê? É tão engraçado, porque você é uma pessoa que eu já reparei que você é muito ordenado. E aí a sua cama não está arrumada. Ah, mas não... A cama você não liga. Não tem problema, não. É. Eu também não tô arrumado. Não tô. Ué, tá. Não tô. Não, você tá arrumado, arrumado. Depende de como cada um pensa. É, do ponto de observação. Eu vim de costas e aqui em cima... É o quarto que eu tô. É o seu quarto, o meu também urubu. Conhecido como quarto do urubu e o quarto do gavião, do lado de casa. Eu gostei, adorei esse quarto. Você me falou que é o melhor quarto, realmente. Ele fica quentinho. Olha a vista que tem daqui, gente. É quentinho esse quarto na época fria. É o pedrão de frente aqui, né? É. Vai até lá no... E ali a foto do urubu, dos dois urubu. Você acredita que eu só vi hoje a foto? Ontem eu tava tão cansado que não consegui ver, não. E essas fotos também todas aqui são aqui em Pedralva, né? Essa aqui é lá na alto da Pedra Branca, uma serra. A do quarto do Gavião é num bairro chamado Alecrim. A lá de baixo do quarto do Lagarto, no terreiro da minha avó. E aí, é o que eu falei pra você, Chico. Pra mim, que eu falo, tem muito amor, carinho. Contei pra você a história, a primeira vez, o dia que eu terminei de montar as camas, de fazer tudo. É realmente a sensação de quantas vezes eu subi essa escada aqui à noite, o dia que eu terminei, de parar aqui, acender a luz e ficar assim. É meu filho. Olhando um instantinho, olhando a cama, que ah, não tem que pague isso não. Que legal, cara. Sensação de prazer que dá, sabe? Não de olhar e falar, foi eu que fiz. Mas é um olhar e ver tudo que tem de carinho e amor depositado, de detalhe de tudo que eu fiz ali, sabe? Então isso aqui pra mim não tem preço, não. De eu realmente ter feito, ter colocado a minha essência, a minha energia nisso aqui, sabe? Legal. Não é só um quartinho. Aqui, desses dias que você tá, é seu quarto. Não é quarto do urubu, mas não. Quarto das abeias. Então pode ser das abeias. E aqui o quarto do gavião, né? Todos os quartos... Esse gavião? É. Ele é menorzinho, né? A mesma coisa. Você tá brincando. Daquele ali, de onde eu tô? Mesmo tamanho. Cara, mas eu tô muito, então, sem noção, só né? Só muda um pouquinho a vista. Eu vou medir lá depois ali. Ah, ali que é o Pedrão, né? É, essa é a Pedra do Pedrão. E a Pedra Branca que foi tirada da foto do urubu é aquela última lá no fundão. A última montanha que dá pra ver lá no fundo. Yes. Bom, esse é o meu cantinho, a parte interna da casa, né? Que é os quartos, desses três quartos, do urubu, do gavião e do lagarto, é o que fica para hospedagem, para voluntariado, para amigo, para família, para quem vem. Tem esse jatinho que cheguei aqui. Ah, então esses dois aqui, eles são habitantes da casa, né? Moradores. É, então quem vier aqui vai conviver com eles, né? Esse é o Tupã.
que tem livre acesso a todos os cômodos. Ai, ai. Bom, vamos descer aqui. Cadê a sombra? Vamos lá, Tupã. Vamos, Godinho, desce. Vamos lá. Ei, o que tá esperando? Quer descer, viu? A sol tá no sofá, só pela curva que ele fez ali. Legal. E a princesa tá jogada no sofá. Vamos dar carinho pra ela, vamos ver o que acontece. Aí só, aí só. Olha o ciúme, olha o ciúme, olha o ciúme. Não deixa. Nossa. Ele deve, não pegou? Não, eu achei que tinha dado uma lambida na lente. Ah, mas se tivesse também fazia parte, né? Ele não deixa fazer carinho na sal, você vai. E aí a parte fora da casa eu falo também que é cada cantinho onde que eu olho. Antigamente era tudo só pasto. Se eu olhar hoje e ver que... É o que a gente tava conversando ali nos canteiros também, né, Chico? Eu sei o que que tem de ação minha, de dedicação, de ação dedicada em cada cantinho. Para transformar a terra, dar condição de estar crescendo minhas plantas hoje, estar crescendo tudo que eu tenho fazendo, bem fazendo aqui, né? Então, assim, não é só a casa para mim. Eu acho que para mim, quando eu olho hoje, o meu valor realmente está mais pro lado de fora da casa. É nas minhas flores que tá crescendo. Ah, mas então vou mostrar lá. Eu já ia encerrar agora, então você quer. Então vamos. Se o valor tá mais lá, vamos lá. Olha, tá. Olha que o tanto de cor ficou mais lindo. Sim, claro. Eu achei lindo o jeito que você deixou as coisas. Você me falou que não tá roçando aqui porque você fez a cirurgia, né? É, por causa da cirurgia ainda não tô. Mas não faz diferença, porque dá pra ver que você... Por exemplo, ó. Aqui tudo é planta, né? Sim. Isso aqui é caninha do brejo. Caninha do brejo, caninha da índia. Isso aqui é cosmo, que embeleza e dá pra comer também. Tem um costelo de Adão crescendo junto ali embaixo. Esse aqui, se eu não me engano, é outra araçá que resolveu crescer aqui. Tá ou goiaba, né? É, ou goiaba. Um dos dois. Essa aqui, ela tá sem flor, mas é isso, a cravina também é comestível. A cravina também? É. Ah, outro dia me falaram mesmo. Tem samambaia do mato. Aqui tem uma parede verde de brinquinho de princesa. Tem alguma... Mas esse brinco de princesa... Tem uma moradora que mora não aqui. Não é aquele que a gente comeu no almoço, não, né? O não, o que a gente comeu é a lanterninha chinesa. Lanterninha chinesa, isso aqui. Isso aqui, eu já ouvi falar de biri. Alguém chama isso aqui de biri? As que eu não sei o nome, a gente fru. É, fru. Fru. Flor. Isso aqui é lavanda? Lavanda. Aí, pra cá tem rosa, tem tomatinho, tem gerânio, tem cravina, mais cosminho crescendo aqui, lavanda. Pra baixo aqui, encaixa, aqui eu gosto. Então, você tá plantando árvore aqui também, né? Tem, aqui pra baixo tem flamboyant, tem cedro, tem pitanga. Tem goiaba, tem quaresmeira, tem ipê branco, ipê rosa, abacate, manga, uvaia. Tudo aqui pra baixo? Pra baixo, pra cima também tem árvore. Quanto você tem aqui de terra que você tá utilizando? Na área cercada? Não, tudo que você tá, porque tinha pasto, né? E uma parte da bananeira que tá pra ver lá pra trás. Opa. Formigueiro, hein? Pegou? Lava pés, né? É pequenininha, não chega nem a ferroar. Não? Ah, o pé tá grosso. Então, tinha bananeira e tinha pasto. É. E aí você tirou o gado, agora tá crescendo, né, o mato. Quanto tá que crescendo. Tem de área? Hoje o terreno total que entra a área, que é a área do meu tio e a área do meu pai ainda, dá 9. 9 é o quê? Com quantas nascentes? A perene, 7. 7. Tem um ano inteiro. Durante a época de chuva, 11. Dá 11 nascentes que estoura. Pra mim é onde está a maior riqueza desse terreno. Tem água pra tudo quanto é lado. Onde você olha, tem água brotando. E se a gente for pensar, como a gente tava falando, a gente tá no topo do terreno aqui em cima, virou dele, já começa o topo de montanha. Então a parte de trás é descida. Lá no topo é 1.100 metros. A gente tem água nascendo a 1.000 metros aqui. Ou seja, quase 100 metros do topo tá brotando água, que é o que alimenta aqui a casa. Então a água que tá nascendo a 1.000 metros de altitude, numa montanha de 1.100, É muita água que tá vindo pela planta brotando ali. Essa árvore aqui, o pessoal lá pro meu lado chama de tamanqueira. É um pau bem mole, assim. Eu não conheço qual é. Essa aí já tinha aí quando eu cheguei também, né? Desde quando a gente vem. É nativa daqui da região. Eu só fiz poda. É. Aqui embaixo, que essa fileira de flor foi a primeira que eu plantei, né? Daqui que eu gosto de olhar, é daqui. Ah, então vamos lá. A vista que você gosta. Eu não vim aqui ainda. Então, essa tem várias fileiras. Nossa, pra cara, baixo, lá tem muita ainda. Tem muita flor aqui, cara. E a quantidade de borboleta. Cada dia é uma espécie diferente de borboleta que aparece na casa também. E aqui você está plantando esse cosmos e depois você vai plantar outras coisas? Não. A ideia é que principalmente primeiro é substituir braquiária. Eu quero tirar essa parte que é só mato. Então a cada dia eu venho
Onde você vê que tem coisa plantada hoje é onde que eu substituí braquiária já. Mas e como que você faz? Você vai tirando a braquiária, limpa, tira com a raiz e tudo. É enxadão. Enxadão, né? Revirar a terra para tirar a raiz. Aí vem depois que eu reviro com enxadão. Aí eu venho na mão, procurando as toceiras, bate na mão para tirar a terra toda e joga num monte para ir secando. A braquiária, e mesmo assim ainda rebrota. Você olha no meio, ainda tem um monte de braquiária brotando. Então, eu não sei se esse cosmos aí é suficiente para dar sombra para o braquiária não voltar, né? Ah, mas é que tá lá. Quem chega na certa altura, eu derrubo ele. Derruba. Derrubo e deixa a semente brotar de novo e abafar tá, a vai abafando. Vou abafando? Faz o efeito braquiária contra a braquiária. É, só que com outra semente, com né? Outra agora, planta. Que você não derruba mais semente de braquiária. É o que eu tenho feito aqui, o que eu tenho feito no barranco do lado de lá também, em Florino. Então, pra mim, ó, onde que eu gosto de ficar, que é onde eu fico a maior parte do dia, é fora da casa. É no meio das flores aqui, é na parte de fora do terreiro, mexendo aqui ou pro alto mesmo do terreno. Agora mais parado, mas já eu tô 100%, né? Aí eu vou estar 100%, porque a cirurgia foi para deixar 100%, eu não tava. Ô Samuel, no final dos meus vídeos eu costumo perguntar, né, quais são os planos, mas você já respondeu umas 10 vezes isso aí, então não dá mais para fazer a última pergunta. Não tem muito plano não, Chico. Então eu só posso agradecer de você ter entrado em contato comigo, essa pessoa que, Josias, né? Josias indicou. Que a gente nunca conheceu, né? Eu não conheci pessoalmente, nem eu também, eu também não sei quem é, mas que colocou a gente em contato e a gente percebeu que tinha alguma coisa pra gente fazer junto, né? E que essa foi talvez o primeiro passo, eu não sei pra onde que vai. Espero que continuemos. Não, tem muito caminho junto. Espero não, eu sei que a gente vai continuar, porque a gente tem uma conversa, uma visão de mundo muito parecida e um gostar entre a gente, muito bom. Chico, falo de coração que você mesmo, igual a gente já conversou no por off realmente. Não é isso aqui. A troca que a gente teve aqui nesses dias, você tá aqui, você tá doido. Nesses dias? Ah, ontem, hoje, já deu mais de um dia. Não, mas não deu ainda um, porque. Mas mesmo assim, esse período, querendo ou não, é um período curto que a gente tá aqui, mas foi intenso, né? A quantidade, né, de troca que a gente teve, o tanto que você tá deixando de sementinha plantada aqui em mim, de verdade. É mesmo? De coisa boa, você tá maluco. Mas que espetáculo, falo de coração mesmo. Que delícia bom, te receber pela troca que a gente fez. Não por ser você, Chico Abeia, mas pelo que você me proporcionou de troca, pelo que você me trouxe de reflexão comigo, de reflexão com você. Então, pô, que troca gostosa, de verdade. Eu que te agradeço, de coração mesmo. É, mas é mútuo. É mútuo. Então nós vamos ter que dar um abraço, cara. Ai, tá dois e meio. É. Obrigado mesmo, querido. Fala de coração. Lindo, viu? Obrigado pela troca, por tudo. E pelo que ainda vem. E pelo que ainda vem, Tem muita coisa boa, certeza. Isso aí. Só cruzamos o caminho pela primeira vez. Terminou? Você que manda. Não, terminou o vídeo. Você que manda. Legal, legal. Cadê o Japu que tá gritando aqui atrás? Quem que é? Jacu? Japu. Ah, Japu. Aquele... Não sei o que passa ali. O Japu é o que tem o... Ele parece um anu. Tem o bico amarelo e a cauda amarela. Ah, ele canta fazendo um som. Guacho. De... Guacho a gente chama. Ele canta fazendo um som de videogame, parece que tá terminando um jogo. Você já viu ele cantando? E ele tem aquele. Ele tem um ninho todo trançado. Sim. Nas palmeiras, né? Você já viu o jeito, o movimento que ele faz quando ele canta? Não. Ele começa a tripidar mesmo a asa e ele vira de ponta cabeça. A cauda vai pro alto, o bico pra baixo. Cara, eu nunca reparei. Ele tá cantando nessa árvore aqui de cima. Eu preciso aprender essas coisas. A gente tava conversando ali. Você já tava ligado, dele. Legal. Ah, você sabe que eu vou botar uma cena, eu quero aprender? O bambolê. Bom, deixa eu pegar o bambolê. Vamos fazer? Vamos ver se dá pra rebolar tranquilo. Não, eu não quero que você faça, porque eu tenho medo, você tá com essa cirurgia aí.